Vamos aplaudir mais uma vez, senhoras e senhores, a banda marcial Falcão de Azevedo. Entrada dos formandos. Senhoras e senhores, vamos receber com um forte aplauso os formandos 2017, que com coragem e vontade de vencer superaram todos os obstáculos para chegar até aqui e concluíram com bravura a mais uma etapa de suas vidas. Valdir, nesse bolso aqui de cima, tem seis aves pra carregar o sapato de aí. Nesse de cima aqui, ó, esse menor. Tem um relógio cantado. No bolso de cima. Convidamos a todos os presentes para se colocarem em pé para a entrada do Pavilhão Nacional, conduzido pela Major Aluna Naara Souza. Bandeira do Estado do Amazonas, conduzida pelo capitão aluno Aleandro Victor. Bandeira do 3º CMPM, conduzida pela aluna 2º Tenente aluna Lorena. Ah!
Neste momento serão prestadas as honras militares ao excelentíssimo senhor Coronel QOPM Davi Brandão, comandante-geral da Polícia Militar do Amazonas. Coronel Aluna Glenda Ribeiro da Silva Oliveira, da terceira série do ensino médio, apresentará a tropa ao excelentíssimo senhor Coronel QOPM Davi Brandão, comandante-geral da Polícia Militar do Amazonas. Permissão, senhor. Coronel Aluno Glenda Ribeiro, apresento formandos à sua disposição e peço permissão para continuar a solenidade. Boa noite, Glenda. Apresentado, autorizado. Prossiga. Convidamos todos os presentes a entoarmos o hino nacional brasileiro com letra
de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva. Senhoras e senhores, a presente formatura tem por finalidade recepcionar os alunos das terceiras séries que concluíram com êxito a mais uma etapa de suas vidas. É hora de sair do ensino médio e ingressar no ensino superior. Nesse dia estão participando 8 turmas da terceira série do ensino médio, sendo 4 do turno matutino e 4 do turno noturno, totalizando 320 alunos. Hora de começar a trilhar novos rumos e que venha a universidade. Senhoras e senhores, aos formandos, um forte aplauso.
premiação aos melhores alunos. A terceira série de 2017 é composta por 8 turmas, totalizando 320 alunos. E agora é a hora de conhecer os 3 melhores alunos de cada turno, que receberão o certificado de honra ao mérito escolar do 3º Colégio Militar da Polícia Militar. Turno matutino. Terceira colocada, Fernanda Gabriele Oliveira Dias. Um forte aplauso, senhoras e senhores. Chamamos à frente para receber o certificado do mérito escolar do 3º CMPM. Ela que obteve na somatória geral 420,5 pontos. Segunda colocada, a major aluna Aneici dos Santos Ramos. Um forte aplauso, senhoras e senhores. Chamamos à frente para receber o certificado de mérito escolar do 3º CMPM. Ela que obteve na somatória geral 425,3 pontos. Primeira colocada, a coronel aluna Glenda da Silva. Chamamos à frente para receber o certificado de mérito escolar do 3º CMPM. Ela que obteve na somatória geral 431,2 pontos. Do turno noturno, Larissa Cardoso Tavares, terceira colocada. Chamamos à frente para receber o certificado de mérito escolar do 3º CMPM. Ela que obteve na somatória geral 361,2 pontos. Segunda colocada, Amanda Santos da Silva. Chamamos à frente para receber o certificado de mérito escolar do 3º CMPM. Ela que obteve na somatória geral 365,2 pontos. Primeira colocada, Fernanda Marques Reis. Chamamos à frente para receber o certificado de mérito escolar do 3º CMPM. Ela que obteve na somatória geral 365,5 pontos. Nesse momento, convidamos o excelentíssimo senhor coronel QOPM Davi Brandão, comandante-geral da Polícia Militar do Amazonas, acompanhado do deputado federal Jair Bolsonaro, do comandante do 3º CMPM, major Alisson Lima, para procederem à entrega dos certificados de mérito escolar. Convidamos também o excelentíssimo senhor subcomandante-geral da Polícia Militar, coronel QOPM Cavalcante, e o chefe do Estado-Maior-Geral da Polícia Militar do Amazonas, coronel QOPM Júlio Sérgio.
Convidamos as autoridades a retornarem aos seus lugares no dispositivo. Senhoras e senhores, vamos aplaudir mais uma vez os alunos que obtiveram as melhores notas intelectuais durante o ano letivo de 2017, nos turnos matutino e noturno da terceira série do ensino médio. Anunciamos a presença do excelentíssimo senhor Coronel IOPM Gilvandro Mota, vereador de Manaus. As agraciadas retornarão aos seus lugares no dispositivo. Conseguiu a da entrada, o pessoal ovacionando já aí. Eu filmei de cima também. Mas estava de perto, mais perto. Senhoras e senhores, a comissão de formatura é composta por alunos que decidiram se dedicar aos demais, deixando de lado seus afazeres para poder fazer com que esse momento, a aula da saudade e o baile de formatura acontecessem. Eles não mediram esforços para fazer o melhor. Ao lado deles, duas mães guerreiras que escolheram abraçar a causa de seus filhos. Elas estão presentes nos momentos de angústias e de alegrias. Senhoras e senhores, neste momento vamos homenagear a comissão de formatura 2017. E para este feito, chamamos à frente a comissão de mães, a ilustríssima senhora Tereza Suzana Manguinhas. Chamamos também à frente a ilustríssima senhora Vera Pinto Lopes. Comissão de alunos, aluna Maria Clara Rodrigues de Souza, presidente da comissão. Aluna Sofia Souza Campos, vice-presidente da comissão de formatura. Aluna Estela Aparecida Henrique da Silva, secretária. Representantes de cada turma: aluna Débora Moreira Leão Menezes, Roberta Raíssa Araújo de Oliveira, Almir Cavalcante Cabral, Felício Lobo Lima, Cristina de Lima Nunes, Gemily Costa Gomes, Heloísa Ellen dos Santos. Convidamos também o paraninfo da turma. O excelentíssimo senhor deputado estadual Platini Soares, para tomar o seu lugar ao lado da comissão. Neste momento, convidamos o senhor Coronel Aldo
para proceder à entrega da homenagem à comissão do senhor coronel e vereador Gilvandro Mota. O senhor coronel Marinho, para também proceder à entrega da homenagem. O senhor tenente coronel Whirley. Major Emerson Figueiredo, presidente da Associação dos Oficiais da Polícia e Bombeiro Militar no Amazonas. Capitão Idevandro, subcomandante do 3º CMPM. Sargento Pereirinha, presidente da Associação de Subtenentes e Sargentos da Polícia Militar no Amazonas. Convidamos todas as autoridades a também prestigiarem a comissão de formatura 2017 do 3º CMPM. Correção e anuncio a presença do excelentíssimo senhor tenente-coronel POPM Miguel Pouzinho Marinho, chefe da Casa Militar. Os agraciados retornarão aos seus lugares no dispositivo. Homenagem aos professores policiais e bombeiro militar. Senhoras e senhores, a união da família é com o colégio. E o 3º Colégio Militar da Polícia Militar é composto por professores da SEDUC, responsáveis em repassar conhecimento aos alunos, mostrando o caminho do saber, mas também
é composto por policiais e bombeiros militares responsáveis pela disciplina escolar. Essa união é a verdadeira chave do sucesso. E dessa forma, chamamos à frente os professores Wilson Almeida Alecrim, do turno matutino. Aizamor Kennedy Arruda, turno noturno. José Carlos Santos de Souza, turno noturno. Risonilso Souza da Silva. Roseni Bezerra. Chamamos também para receberem o certificado de honra ao mérito do terceiro CNPM, o senhor aluno sargento bombeiro Francisco Celestino, comandante da terceira série matutina. O senhor terceiro sargento Jôsimo de Oliveira, comandante da terceira série do turno noturno. O senhor terceiro sargento Valder Araújo Cardoso. De ordem do comandante do terceiro CNPM, os alunos à vontade em forma. Senhoras e senhores, mais uma vez um forte aplauso aos professores, policiais e bombeiros militares que compõem a família do terceiro CNPM. Convidamos o coronel H. Correa, o tenente-coronel Benfica, o major Correa e o tenente-coronel Aldinei para entregarem a homenagem aos professores e aos policiais e bombeiros militares. Cessa à vontade os alunos. Medalha do Mérito do terceiro Colégio Militar da Polícia Militar do Amazonas. Considerando a importância do reconhecimento das autoridades civis e militares que contribuem para o engrandecimento do terceiro Colégio Militar da Polícia Militar do Amazonas, a senhora Tereza Suzana Manguinhas e Vera Pinto Lopes.
E o ilustríssimo senhor Major Alisson de Almeida Lima, presidente do Conselho Fiscal da Associação dos Pais, Mestres e Comunitários, APMC, neste ato concedem a medalha do mérito do terceiro CMPM ao excelentíssimo senhor Coronel QOPM Davi de Souza Brandão, comandante-geral da Polícia Militar do Amazonas. Um forte aplauso, senhoras e senhores. O comandante-geral da Polícia Militar do Amazonas, Coronel QOPM Davi de Souza Brandão, nunca mediu esforços para auxiliar o terceiro colégio militar da Polícia Militar, sempre sendo o sustentáculo daquele colégio, apoiando e contribuindo para uma melhor educação. Recebe também neste ato medalha do mérito do terceiro CMPM, o padrinho dos formandos 2017, o excelentíssimo senhor Jair Messias Bolsonaro, deputado federal, pelo seu trabalho na defesa da família e da educação. Convidamos o excelentíssimo senhor Coronel QOPM Davi de Souza Brandão, comandante-geral da Polícia Militar do Amazonas, o excelentíssimo senhor Jair Messias Bolsonaro, deputado federal, para tomarem lugar de destaque, para receberem, nesse momento, das mães, senhora Tereza Suzana Manguinhas e senhora Vera Pinto Lopes, a medalha do mérito do terceiro colégio militar da Polícia Militar. Volta, deputado. Capitão, aqui, ó. Capitão. Major, deixa lá, do lado lá, Major. Vamos aplaudir mais uma vez, senhoras e senhores, o comandante-geral da Polícia Militar do Amazonas, Coronel QOPM Davi Brandão, e o deputado federal Jair Bolsonaro, padrinho dos formandos. As mães podem retornar aos seus lugares na assistência. As autoridades retornam aos seus lugares no dispositivo. Senhoras e senhores, chegamos ao momento mais importante da formatura. Momento em que os alunos aguardam para receberem os certificados de conclusão do ensino médio. Alguns destes alunos estão no terceiro CMPM desde 2012, quando cursavam o sétimo ano do ensino fundamental. Outros estão desde quando a escola Baldock Frique de Lira não era colégio militar. E hoje, 14 de dezembro de 2017, estão finalizando mais uma etapa de suas vidas. Estão concluindo o ensino médio, último passo para a universidade. E por falar em universidade, dos 320 alunos que se formam hoje, 54 já estão aprovados em vestibulares da UEA, Utunis, Fametro, entre outras, em diversos cursos como Medicina, Direito, Engenharia de Produção, Engenharia Florestal, Ciências Biológicas, Enfermagem, Informática, Licenciatura em Matemática e Letras, e etc. Desta forma, para ratificar a aprovação no ensino médio.
Convidamos os pais e responsáveis para que possam fazer a entrega do canudo que simboliza a conclusão do ensino médio. Os pais podem ir ao encontro de seus filhos, dar aquele abraço de parabéns e entregar o tão esperado canudo. As autoridades fiquem à vontade, caso queiram, para cumprimentar os alunos formandos. Padrinhos, madrinhas, para retornarem aos seus lugares na arquibancada. Correteiro, atenção para o toque. Convidamos os pais, os responsáveis, para retornarem aos seus lugares na arquibancada. Pedimos às pessoas que se encontram à frente do palanque para retornarem aos seus lugares na arquibancada, para darmos continuidade à solenidade. Trabalho com Jair. Pedimos mais uma vez aos pais, às mães, aos padrinhos e madrinhas para retornarem aos seus lugares na arquibancada. Fernando vai fazer oratório, mas tá pode continuar. Atenção aos policiais militares, auxiliares,
ajudarem no retorno dos alunos à formação. Os alunos atentos ao toque da corneta, os pais retornarem aos seus lugares na arquibancada. Aos alunos atentos ao toque da corneta, aos pais, por favor, retornem aos seus lugares na arquibancada para darmos continuidade à formatura. Aos pais, retornem, por gentileza, aos seus lugares na arquibancada. Aos alunos, retornem à formação. Juramento. A aluna Ellen Lopes solicitará permissão ao excelentíssimo senhor Coronel QOPM Davi de Souza Brandão, comandante-geral da Polícia Militar no Amazonas, para presidir o juramento. Chegando ao fim de mais uma jornada.
Convidamos a aluna Ellen Lopes, da terceira série, para retornar ao seu lugar no dispositivo da tropa. Discurso do orador da terceira série, aluna Fernanda de Souza Braga, pedirá permissão ao excelentíssimo senhor Coronel POPM Davi de Souza Brandão, comandante-geral da Polícia Militar no Amazonas, para proceder o discurso, representando neste ato todos os formandos. Permissão, senhor! Aluna Fernanda Braga, do terceiro CNPM, peço permissão para presidir a oração. Autorizado, Fernanda Braga. Você. Tira o meu e coloco o... De ordem do comandante do terceiro CNPM, os alunos, durante o discurso, ficarão à vontade. Informa. Boa noite a todas as autoridades, pais, amigos, familiares. É com muito orgulho que estamos aqui hoje para oficializar nossa formatura militar. Permitam-me, antes de tudo, em nome de todos os formandos do 3º CNPM, agradecer a todos que aqui estão com suas presenças, enriquecendo de alegria e felicidade este dia, que para nós formandos é de uma importância imensurável. Marchávamos desajeitados enquanto tentávamos sincronizar a continência com o bumbo. Conduzíamos os amáveis novatos, famosos heróis. Sofríamos com VIs, V6 e a terrível prova do Baio Racha, as VFs. VI agora, professora? Não vai dar tempo. Só lamento, como diz a professora Gabriela. Portanto, foi no ensino fundamental que nos ambientamos ao nosso peculiar colégio. Nos acostumamos à dura rotina de acordar cedo e a estudar diariamente. Os meninos cortavam os cabelos quinzenalmente. Uns eram certinhos e cumpriam a regra na data certa. Outros preferiam as mãos bacias, só que não, do famoso senhor soldado Amazonas, que simplesmente passava a máquina no zero, sem dó e piedade. E as meninas eram repreendidas por usarem esmalte ou por terem apenas um fiozinho do cabelo desalinhado. Quer moleza? Mude de colégio, como muitos militares diziam. Era difícil. Muitas vezes pensamos em desistir. Os militares, ainda com aquele total clarinho, nos falavam: pede para sair. Inspirados no personagem do Capitão Nascimento do filme Tropa de Elite. Mas era o próprio Capitão Idevando mesmo. Reclamávamos para os nossos pais, mas éramos invejados pelos alunos das escolas civis nos desfiles cívicos. Seguimos firmes e fortes, sem largar a farda. Enfim, chegamos no ensino médio. Desde então, muitos já sentiam um aperto no coração. Imagine agora. Aproveitamos demasiadamente a primeira e a segunda série. E ao entrar na terceira série, já tínhamos em mente que toda aquela bodormia iria acabar. Dormir? Internet? Novela? O que é isso? Desculpa, só conheço a apostila, como uns diziam. E outros pensavam que ainda estavam no jardim da infância. Foi um ano difícil. Contudo, passou muito rápido. E como passou? Mas todos os segundos valeram a pena.
Em nome de todos os formandos, faço a primeira homenagem aos pais e aos professores. Pais, quem seríamos nós sem vocês, nos acordando todos os dias com o café pronto na mesa, com aquela carona que rolava de vez em quando, principalmente, quem seríamos nós sem o apoio e carinho de vocês? Sem isso, teríamos jogado a toalha logo fora. Aos professores, muito obrigada por nos aturarem praticamente 5 horas por dia, 5 dias por semana. Sabemos que para vocês não foi fácil ouvir 40 vozes ao mesmo tempo, a cada tempo de aula. Ou a turminha dos meninos cantando funk, né Mike? Né Adelson? Né Kelvis? Ou o Kelvis Brasil, o Diego Almeida e a Fernanda Braga, que sou eu, cantando coleguinhas. Dando um show cover à parte para os senhores e para as senhoras. E a professora Gabriela gritando: calem a boca, bênçãos! Queremos deixar claro o quanto admiramos as senhoras e os senhores. Não apenas pelo conhecimento que adquirimos, para as provas e para nossas futuras carreiras, mas também pelo que aprendemos para a vida, principalmente por se preocuparem por todos os passos que percorremos, nos auxiliando a como trilhar o nosso caminho. Finalmente, agradecemos a toda a equipe pedagógica e a todo o comando do colégio, por muitas das vezes pegarem no nosso pé, nos dizendo o errado e o certo, mas nos ensinando uma das 3 principais lições da vida: a disciplina, a honra e a educação. E também ao singular soldado Amazonas, que sempre nos lembrava que o nosso lugar não era no corredor, e sim dentro da sala de aula. E também ao nosso comandante da terceira sede, o Cabo Francisco, apelidado por muitos alunos como Chico, os mais íntimos Chiquinho, que usava sempre a frase: certo? Vocês acham que eu estou de brincadeira? Certo? Tudo certo aí? Ao abordarmos hoje, com certeza muitos formandos pensaram na famosa e assustadora frase do senhor Idevandro: nada mudou, senhores, nada mudou. Mas infelizmente, a partir de agora, tudo está prestes a mudar. Um capítulo que terminou, porém uma nova história que irá começar. Como dizia o grande cantor e compositor Renato Russo: não olhe para trás, apenas começamos. O mundo começa agora, apenas começamos. E aqui acaba o nosso belo começo. Sem pânico, o tempo muda, transforma e passa. Mas fica na memória momentos de lembranças boas. Tudo que fomos, somos e seremos passa pela dedicação, e agora nos resta seguir em frente e ir em busca do que a vida nos guarda. Hoje, porém, celebramos o nosso último dia de alunos militares. Podemos dizer que esta etapa foi concluída com louvor. Vestimos e honramos nossas fardas e boinas. E, sem dúvidas, o pranto há de nossos olhos inundar ao chorarmos de saudade do colégio militar Newton Mendonça. E que venha a faculdade! Lutem com determinação, abracem a vida com paixão, percam com classe e vençam com ousadia, porque o mundo pertence a quem se atreve. E a vida, senhores, é muito curta para ser insignificante. Augusto Branco. Obrigada. Atenção, formandos! Sentido! Em continência a todos aqueles que contribuíram para nós estarmos aqui hoje, completando, finalizando mais uma etapa de nossas vidas, que é o ensino médio. Apresentar armas!
Obrigada, senhores. Pais, militares, professores, todas as autoridades presentes. Muito obrigada. Atenção, formandos. Ombro, armas. E só mais uma coisinha que só os formandos entendem. Valeu, galera! Bem forte os aplausos, senhoras e senhores. Aos alunos, descansa! Os alunos, à vontade, em forma. Vamos aplaudir mais uma vez, senhoras e senhores. Aluna Fernanda de Souza Braga, pelo discurso como oradora da terceira série do Ensino Médio 2017. Convidamos a aluna Fernanda de Souza Braga. Cessa a vontade. Convidamos a aluna Fernanda de Souza Braga, da terceira série, para retornar ao seu lugar no dispositivo. Palavra das autoridades. Convidamos, nesse momento, para fazer uso da palavra, o ilustríssimo senhor Major T.O.P.M. Alisson de Almeida Lima, comandante do 3º Colégio Militar da Polícia Militar, a quem receberemos um forte aplauso. Boa noite a todos que estão presentes aqui nessa solenidade. Quero agradecer a presença de todas as autoridades que estão aqui conosco, comandante-geral, subcomandante-geral, chefe-estado-maior, o nosso deputado Jair Messias Bolsonaro, muito obrigado pela sua presença, deputado Platini, os demais oficiais, demais amigos que estão aqui, muito obrigado mesmo, muito obrigado. Meu discurso, na verdade, é mais um agradecimento. Um agradecimento, em primeiro lugar, aos senhores pais, estão aqui, familiares, que colocaram as suas crianças sob nossa responsabilidade. Muito obrigado por sua confiança. Muito obrigado mesmo a cada um dos senhores que depositaram essa confiança em nós, no 3º Colégio Militar da Polícia Militar. Quero também agradecer toda a minha equipe, por sinal, os senhores alunos, vou quebrar um pouco o protocolo, à vontade, informa. Agradecer aqui toda a minha equipe de professores que estão à minha direita, o que eu peço um forte aplauso aos nossos professores. Meus professores, muito obrigado mesmo, muito obrigado mesmo. A toda a minha equipe de pedagogos, a minha equipe de funcionários civis, secretários, a minha equipe de policiais militares, que pelo menos há um mês atrás estão trabalhando arduamente para que essa formatura aconteça do jeito que está acontecendo agora, com um verdadeiro sucesso. E em especial e em particular, eu quero que os nossos alunos aqui deem um forte aplauso ao capitão Intervando, meu subcomandante. É a continência, Intervando. Aos nossos alunos, eu quero somente agradecer a cada um dos senhores por esses anos à frente aí da escola, do colégio, o qual eu tive o prazer aí de estar sempre com os senhores, mesmo de longe, às vezes nos bastidores, mas saibam que tudo que nós fizemos lá foi para o bem dos senhores. Então eu só tenho a agradecer a vocês, parabenizá-los, dizer a vocês que a caminhada é árdua. A partir de amanhã, os senhores estarão por conta própria. Sejam fortes, tenham disciplina, acima de tudo, sejam honrados. Eu fico tranquilo em dizer a todos que estão aqui, nós estamos entregando
verdadeiras pessoas, verdadeiros cidadãos aqui para a sociedade. Para todos vocês, meus parabéns. O terceiro Colégio Militar da Polícia Militar estará sempre de portas abertas. Sempre que bater pela saudade, nos procure, estaremos lá, aguardando todos os senhores de braços abertos. A todos, eu desejo uma boa noite e muito obrigado por estar aqui prestigiando esses alunos que merecem. Uma salva de palmas para eles. Muito obrigado. Bem forte os aplausos, senhoras e senhores, para o ilustríssimo senhor Major Alisson de Almeida Lima, comandante do 3º Colégio Militar da Polícia Militar. Convidamos para fazer uso da palavra o excelentíssimo senhor Coronel QOPM Davi de Souza Brandão, comandante-geral da Polícia Militar do Amazonas, a quem receberemos com forte aplauso. Boa noite a todos, senhores pais. Boa noite. Boa noite aos alunos. É uma alegria enorme estarmos mais uma vez formando mais uma turma do ensino médio. Para a Polícia Militar do Amazonas, de fato, é algo singular. Singular porque é único em nosso estado a grande transformação que os colégios militares da Polícia Militar do Amazonas realmente vem realizando onde nós temos as escolas. Cumprimento nesta noite também o excelentíssimo senhor deputado federal Jair Messias Bolsonaro. De igual modo, cumprimento o excelentíssimo senhor deputado estadual Platini Soares, o nosso excelentíssimo senhor vereador pela cidade de Manaus, Coronel Gilvandro, o excelentíssimo senhor subcomandante-geral, Coronel Raimundo Álvaro Leite Cavalcante, nosso chefe do Estado-Maior-Geral, Coronel Júlio Sérgio Costa do Nascimento. Cumprimento também o excelentíssimo senhor Tenente Coronel Miguel Mouzinho Marinho, secretário-chefe da Casa Militar do Governo do Estado do Amazonas. Cumprimento o Coronel Heriberto Correia, nosso diretor da DTI. Senhor Tenente Coronel Wirley Abdala, nosso comandante do CPM. Tenente Coronel Aldo, o nosso diretor de treinamento, capacitação e treinamento. E cumprimento também o nosso Major Alisson Almeida Lima, comandante e gestor desse 3º Colégio Militar da Polícia Militar. Cumprimento ainda o nosso Major Emerson, presidente da Associação dos Oficiais da Polícia Militar, o Sargento Francisco Pereira, presidente da Associação dos Subtenentes Sargentos, a ilustríssima senhora Daniela de Oliveira, neste ato representando a coordenação do Distrito 7, da nossa sempre parceira Secretaria de Educação do Estado do Amazonas, a senhora Geise Cursino, supervisora pedagógica também do Distrito 7. Cumprimento a senhora Tereza Suzana, da Comissão de Mães, senhora Tereza Suzana e a senhora Vera Pinto. Cumprimento a todos os demais oficiais aqui presentes, aos senhores professores, aos pedagogos do nosso Colégio Militar também. Vocês, sem vocês, os nossos alunos não estariam aqui. Cumprimento os nossos policiais militares do Colégio Militar da Polícia Militar. Disciplina, honra e educação são esses valores fundamentais que norteiam as atividades desenvolvidas em nossos colégios militares da Polícia Militar do Amazonas, em sólida parceria com a Secretaria Estadual de Educação, sendo a busca por um ensino de qualidade e de excelência uma meta permanente. Atualmente, nós contamos com 9 colégios militares, 8 aqui na capital e 1 no município de Manacapuru,
que fica a 80 quilômetros aqui da nossa capital, distribuída em todas as áreas do nosso município. Algumas dessas escolas foram estrategicamente alocadas em áreas de elevados índices criminais e marcados por graves problemas sociais, funcionando como verdadeiros e eficazes vetores de transformação da realidade local. Muito além de sua missão principal de educar, a escola militar representa um marco para a cercania em que se instala, ao repelir o crime, suas mazelas afins e ao devolver a sensação de segurança e a paz social outrora violadas. Os pais, ao recorrer às nossas unidades de ensino, esperam que seus filhos desenvolvam não somente a área cognitiva, como também incorporem valores diferenciados que orientam a vida na caserna, como o civismo, o patriotismo, a honestidade, a camaradagem, a iniciativa e o autoaperfeiçoamento, objetivando, acima de tudo, a construção da consciência cidadã, da postura respeitosa e destacada e da conduta social sempre ética. A disciplina é a base da educação, configurando-se como a rigorosa observância e o acatamento integral das leis, regulamentos, normas e disposições, traduzindo-se pelo perfeito cumprimento do dever por parte de todos e de cada um dos componentes, figurando como marca registrada e diferenciada em nossas instituições educacionais. Nosso corpo discente é da ordem de 27 mil alunos, os quais, em um ambiente escolar disciplinado e hierarquizado, desenvolve suas potencialidades e, de modo inequívoco, apropriam-se de seus papéis de cidadãos de bem, tomando consciência de seus direitos e de suas responsabilidades como atores sociais produtivos. Convicto dos resultados alcançados pelas instituições de ensino militar estadual, é que nesta data especial, saúdo, cumprimento mais uma vez os formandos do ensino médio do Colégio Militar da Polícia Militar 3, Escola Estadual Valdoco Pinto de Lira, que ao longo deste ano tiveram suas formações intelectual e cidadã enriquecidas pelos ensinamentos da filosofia militar, as quais certamente servirão como diretriz para a nova etapa de suas vidas, que começa a partir de agora. Como universitário, serão os representantes nas variadas instituições de ensino superior de tudo aquilo que aqui foi absorvido pelas missões e ensinamentos exigidos dos seus competentes gestores, professores, mestres, servidores e colaboradores desta valorosa Casa do Saber, uma das mais destacadas e reconhecidas do sistema educacional amazonense. Parabéns, meus queridos jovens. Este é o encerramento e, ao mesmo tempo, o início de mais uma etapa vitoriosa de suas vidas como estudantes e aprendizes. Calcado na máxima de Nelson Mandela, que dizia, a educação é a arma mais poderosa que podemos usar para mudar o mundo. É que consigo-os a continuarem sendo referência a outros discentes, conscientes da bem-sucedida vereda que escolheram, a fim de conquistar seus objetivos. Finalizo, meus queridos formandos, dizendo que esse ano de 2017, assim como é muito especial para todos os senhores, para este comandante-geral também que vos fala, é muito especial também. Como já dito aos senhores em outra oportunidade, sou oriundo também do Colégio Militar de Manaus. Assim como o nosso Coronel Cavalcante, eu subcomandante, e também é oriundo do Colégio Militar de Manaus, do nosso Exército Brasileiro, lá no centro da cidade.
E neste ano de 2017, eu completo 30 anos de formando. Há um pouquinho de tempo atrás, eu estava aí onde os senhores estão hoje. E se hoje estou aonde estou, é porque realmente também cumpri todas as etapas que os senhores estão cumprindo agora. E não tenho dúvida que os senhores alcançarão voos maiores. Aqui à nossa frente estão os nossos futuros representantes, estão nossos futuros deputados federais, estaduais, vereadores, os nossos futuros governadores, prefeitos e até realmente presidente da República. Porque os senhores são diferenciados, não esqueçam disso. Aos senhores pais, mais uma vez, o nosso muito obrigado, porque a parcela maior de responsabilidade sempre será dos pais. E a vitória de hoje dos seus filhos é graças à insistência, à educação, à cobrança dos senhores pais. Parabéns a vocês. É isso. A escola é só o complemento nessa fase da educação. Não esqueçam disso. E que o nosso Deus continue nos abençoando grandemente. Que o nosso Deus continue abençoando as nossas famílias, os nossos filhos. E que hoje, depois de uma festa lindíssima dessa, possamos voltar protegidos pelo manto protetor do nosso Deus. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Em fortes aplausos, senhoras e senhores. Essas foram as palavras do comandante-geral da Polícia Militar do Amazonas, o excelentíssimo senhor Coronel QOPM Davi Brandão. Desfile da tropa. Senhoras e senhores, os alunos. Cessa à vontade nesse momento aos alunos. Senhoras e senhores, os alunos desfilarão em continência ao Pavilhão Nacional, aos pais e a todas as autoridades presentes, assumindo assim o compromisso de continuar zelando pela disciplina, honra e pela educação em todos os momentos de suas vidas, buscando com isso um Brasil melhor. A bandeira nacional, conduzida pela Major Aluna Naara Souza, tomará seu lugar no dispositivo. Senhoras e senhores, são os alunos formandos, guerreiros e guerreiras do 3º Colégio Militar da Polícia Militar.
guarda, vamos atrás, isso aqui vai perigoso. Senhoras e senhores, o futuro da nação desfila nesse momento em continência ao pavilhão nacional, às autoridades presentes, aos pais, aos padrinhos e madrinhas. Forte os aplausos, senhoras e senhores, são os nossos campeões, são os nossos universitários desfilando. Thank you.
vamos aplaudir, senhoras e senhores. São os formandos 2017 do terceiro colégio militar da Polícia Militar do Amazonas. Os nossos aplausos para os formandos 2017 do terceiro colégio militar da Polícia Militar. O pavilhão nacional retornará ao seu lugar no dispositivo. Coronel aluna Glenda Ribeiro da Silva solicitará permissão ao excelentíssimo senhor Coronel QOPM Davi Brandão, comandante-geral da Polícia Militar do Amazonas, para comandar o tradicional Fora de Forma. Permissão, senhor. Coronel aluna Glenda Ribeiro peço permissão para comandar o tradicional Fora de Forma. Parabéns pela brilhante solenidade sobre seu comando. Parabéns a todos os formandos mais uma vez. Autorizado. Prossiga. Atenção, formandos, para o tradicional Fora de Forma. Fora de Forma! Uma trajetória para chegar até aqui, com derrotas e vitórias, sem pensar em desistir. A vida é uma guerra onde somos os soldados, para sermos vencedores é que fomos preparados. Enfim, chegou a hora de podermos demonstrar, se passamos por aqui, nada pode nos parar. Que venha a faculdade, meu futuro é estudar. Disciplina, honra e educação, Brasil!
Esperando isso aqui. Olha, tá, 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 t